Oferta sem comparação, Coelho Diniz. Vem junto com o dono do menor preço. Leite é Ibituruna, só R$2,99 o litro. Macarrão, espaguete ou cortado é Santa Amália, só R$2,79. Arroz tipo 1 é Aceguá ou Camal, só R$13,99. Ameixa extra, só R$7,99 o quilo. Inhame, batata doce ou melancia sem semente, só R$2,99 o quilo. Filé de peito é Bio, é Sadia, IQF ou bandeja 1 quilo, só R$13,99. Acém bovino, músculo bovino ou capa de filé bovina é extra, é fresquinho no balcão de açougue, só R$23,99 o quilo. Sabão em pó é Tixanité, é caixa 2 quilos, só R$12,99. Oferta sem comparação, é só no Coelho Diniz.